Boa tarde a todos, então. Sejam todos e todas muito bem-vindos, bem-vindas aqui, nessa experiência nova, né? Eu acho que o assunto de hoje não poderia ser mais bem-vindo, né? Com tudo que nós temos vivenciado, e é uma experiência nova para todos nós, tá fazendo isso de forma virtual. Me sinto muito bem quando vejo as mensagens de vocês aí, a gente começa essa conexão, né, forte de estarmos juntos, apesar de não nos vermos e não estarmos no mesmo espaço físico, né? Então, o nosso convidado de hoje é o professor Eduardo Marques de Marques. Na verdade, um encontro, ele já deve estar entrando aí com a câmera, eu acho que sim, já está entrando o Eduardo. E eu, na verdade, esse aqui já era um encontro, né, Eduardo? A gente vinha ensaiando isso há tanto tempo, de tê-lo para dar uma palestra aqui no programa de pós-graduação, e justamente eu acho que com a área de trabalho dele, o momento tinha que ser esse, e dessa forma como nós estamos fazendo. Então, antes de passar a palavra para o Eduardo, eu gostaria de fazer uma apresentação dele, né? Que é uma pessoa muito querida para mim, um amigo e colega, e os nossos caminhos, né? Os caminhos se cruzaram em vários momentos da nossa vida e se aproximaram muito mais quando nós dois saímos da nossa cidade, né? E viemos para cá mais perto. Então, o professor Eduardo Marques de Marques, ele tem o curso de graduação dele em português e inglês lá na UFRGS também, né, inglês, literatura correspondente, e então nos cruzamos naquela época lá, depois o mestrado na Universidade Federal de Santa Catarina, também nos encontramos por lá, e depois aí ficamos um tempo sem nos ver fisicamente, porque ele fez o doutorado dele em Australian Literature and Cultural History, que é literatura australiana e história cultural na Universidade de Queensland, na Austrália. E aí depois ele retornou ao Brasil e, através dos estudos de literatura de língua inglesa, da nossa associação dos professores universitários de inglês e literatura de língua inglesa, a gente começou a se aproximar. E hoje ele é professor, então, associado da Universidade Federal de Pelotas. E aí acabamos ficando aqui próximos. E depois disso ele fez ainda um pós-doutorado em estudos literários com ênfase em teoria da literatura na Universidade Federal de Minas Gerais. O professor Eduardo atuou como coordenador do colegiado do curso de licenciatura em letras português e inglês na UFPEL de 2014 a 2018. É presidente da nossa Associação Brasileira dos Professores Universitários de Inglês, da ABRAPUI, né, que estamos nesse período agora de reestruturação também, né? Nosso último encontro foi lá no evento que o Eduardo se tornou presidente da associação, o encontro da associação, né? E as áreas dele, então, de pesquisa, né, as áreas de interesse dele, elas versam na literatura australiana, estudos de distopias, pós-humanismo, transhumanismo, atuando principalmente com os seguintes temas: história australiana, estudos culturais australianos, história cultural, teorias literárias e culturais, literatura distópica, transhumanismo e pós-humanismo. Além disso, né, a publicação dele é vasta nessa área, em artigos, de artigos científicos, e ele também atua como editor de periódicos, né, de um periódico aqui da Universidade Federal do Maranhão, que é Litera, né, eu acho que se pronuncia, Isso. e do Journal of the Association for the Study of Australian Literature, que é um periódico internacional. Então, Eduardo, seja muito bem-vindo, muito obrigada, estou muito feliz de te ter aqui, muito obrigada pelo convite, e agora passo a palavra para ti, então, para ter uma interação com, mais ou menos a gente já conversou, né, mais ou menos uns 40 minutos, e depois, enquanto isso, como foi na semana passada, vocês podem ir escrevendo as perguntas de vocês no nosso chat, né? E depois, claro, se quiserem fazer perguntas pelo microfone também, conversar direto com o professor Eduardo, vai ficar liberado depois, mas enquanto isso, agora a gente passa a palavra para ele, então, e eu vou coletando aqui as perguntas de vocês, tá bom? Bom, me ouvem bem, pessoal? Tá tudo tranquilo? Fazer os testes técnicos, né? Bom, em primeiro lugar, agradeço de coração cheio e pleno o convite da Rubelize. É muito bom estar aqui nessa tarde gélida do sul do Brasil.
né? É bom também poder ver alguns nomes de pessoas bem conhecidas, né? O Adail, a Ariane ali no chat. Eu espero que essa tarde possa ser pelo menos, né, agradável, apesar do tema, né? Como a Rubelisa já falou, a gente tem uma história, uma trajetória de contatos, né? Acho que a Rubelisa não lembra, mas lá em Santa Catarina ela me pediu para assistir ao ensaio da defesa da dissertação de mestrado dela, então isso foi... Enfim. E, obviamente, eu não tinha como... Jamais poderia recusar um convite desses, né? Para poder tratar de um tema que me é tão caro, né, que é a questão das literaturas distópicas, em especial das distopias nas literaturas de língua inglesa, que é um tema com o qual eu venho trabalhando, na verdade, desde 2013, que foi o ano em que eu fiz, então, o meu estágio pós-doutoral na Federal de Minas Gerais. E, bom, a ideia é que, a partir, então, do meu pós-doc, eu desenvolvi um projeto de pesquisa que está em andamento, vou falar um pouquinho mais dele, mais para o final dessa fala, né? E eu acho que, como a Rubelisa colocou, num momento como esses, é, ao mesmo tempo, um privilégio poder falar sobre distopias, que é um assunto com o qual, como eu falei, eu já venho trabalhando há, bota aí, 7, 8 anos, de forma ininterrupta, mas, ao mesmo tempo, é assustador ver que isso virou moda, né? Quando eu comecei a trabalhar com distopias em 2013, pouca gente falava sobre o tema, né? Existiam grupos de estudos de utopia, tem um grupo muito grande sobre estudos de utopia na Federal de Alagoas, né? Professor Eudinei Cavalcante é quem coordena, mas não havia nenhum grupo específico falando de distopias, e aí, então, é meio assustador ver que a coisa está na moda. Então, para conversar com vocês um pouco hoje sobre isso, eu dei a minha fala, então, o título de Assombroso Mundo Novo, Distopia e Pós-Humanismo como Bula para o Antropoceno, porque, na verdade, são esses três temas, esses três conceitos, distopia, pós-humanismo e antropoceno, que estão norteando a minha pesquisa no momento, a minha e dos meus orientandos, tanto de iniciação científica, mestrado e doutorado aqui em Pelotas. Tá? Então, não sei se eu consigo passar os slides. Consigo, ótimo. Então, eu dividi essa fala, né? Aliás, eu peço desculpas de antemão, não sei se eu vou conseguir fazer nos 45 minutos que me deram, mas aí, Rubelisa, tu controla o tempo, por favor, tá? Porque eu gosto muito de falar e às vezes eu me perco no tempo, tá? E eu acho que é importante depois a gente ter um momento mais longo para poder fazer o debate e a conversa, que para mim é a melhor parte desses eventos. Então, eu dividi a minha fala hoje, o que eu chamo de um outline em direção a três verdades dolorosas, que eu acho que são importantes, dolorosas no sentido de que elas são importantes de serem expostas, né, num momento em que a gente chama mentira de fake news. Eu acho que a noção de verdade meio que fica em abandono, né? Então, acho importante que, de alguma forma, a gente recupere o que a gente entende por verdade. E em quatro momentos, da utopia à distopia and back again, os encantos e desencantos do humano, pós-humanismo e suas promessas, o antropoceno, ou de onde não sairemos vivos, e vivendo nos jogos vorazes, e uma pergunta se há esperança, porque, na verdade, tudo que eu vou falar pode parecer bastante negativo e pessimista, e de certa forma é, mas eu acho que é importante que a gente consiga perceber aonde isso pode nos levar. Bom, eu acho que, para começo de conversa, é importante a gente definir esses dois termos, né, utopia e distopia, e é importante, basicamente, porque no imaginário popular, da forma como a gente tem falado muito de distopia, como oposto de utopia, etc., etc., há uma concepção bastante equivocada de como a gente pode entender não só os termos de forma isolada, mas especialmente os termos em relação um ao outro. Tá? Via de regra, então, se pensa que utopia seria uma manifestação de um lugar ideal, onde
enfim, as pessoas, toda a sociedade, né, viveria feliz, não haveria nenhuma motivação para conflito, não haveria motivação para mudança, nem mesmo para progresso de uma sociedade utópica. E se pensa que a distopia, então, seja o oposto disso, o oposto da utopia, uma sociedade onde todo mundo vive infeliz, oprimido, a gente evoca muito, né, imagens culturais contemporâneas, como, por exemplo, a série, né, do Conto da Aia, que se coloca como uma distopia, no sentido esse de pensar a opressão de uma sociedade, né, a opressão de um Estado ou de um governo em cima de da sociedade como um todo, né, ainda que no Ponto da Aia a gente tenha essa questão de castas muito bem definida. E aí eu trago para a gente pensar isso a imagem da utopia do Thomas More, que é o livro, né, que deu origem ao nome utopia, para a gente pensar um pouco de que forma a gente pode desconstruir as duas noções, tanto de utopia quanto de distopia. Nesse livro do Thomas More, que é um exercício de pensamento muito mais do que uma obra literária em si, ele propõe voltei. A tecnologia tem dessas coisas, né? A gente está, às vezes, muito empolgado e isso tende a acontecer com as minhas aulas aqui, né? A gente se empolga e a tecnologia nos corta, mas enfim. Como eu estava dizendo, então, o Thomas More, ele se apropria de uma forma literária vigente no século XVI, que era a narrativa de viagem, para criar um relato de um viajante português, o Rafael Ptolodei, que teria voltado para a Inglaterra, dessa ilha chamada Utopia, o livro todo, então, é uma narrativa do funcionamento desse espaço perfeito, que, na verdade, é uma crítica à própria Inglaterra de 1516, né, o ano em que o Thomas More publica a obra. Só que é interessante pensar, e aí eu sempre gosto de voltar para a etimologia do termo, né, para a origem do termo utopia. Utopia vem do grego utopos, ou seja, é o não lugar. Utopia é um lugar que não existe. E aí vem a primeira grande ironia que permeia não só a obra do Thomas More, de descrever como se existisse um lugar que não existe, mas a ironia que permeia o termo utopia como a constituição de um lugar de perfeição, né? Depois tem outros teóricos, como, por exemplo, o Jameson, né, o Frederick Jameson, que vai estudar muito a questão da utopia e vai colocar na utopia um desenvolvimento não de materialização, mas sim de impulso, né, aquela ideia que vira e mexe aparece, da ideia do Galeano, né, de que a utopia é algo que só me faz caminhar em direção a um futuro, né, eu nunca vou alcançar esse espaço. E é aí que eu quero, então, propor a partir, né, do que eu vou discutir a seguir, que é uma coisa importante para a gente começar a pensar a relação entre utopia e distopia, a primeira das verdades dolorosas, e é, eu não sei, eu perdi a possibilidade de passar os slides. Então, se puderem passar o slide para mim, eu não sei quem é que está controlando, se puder passar para o próximo slide, por gentileza. Que é a primeira das grandes verdades dolorosas, obrigado, que é distopia não é o oposto da utopia. Distopia nada mais é... Ah, obrigado para quem me deu de novo a possibilidade. Distopia nada mais é do que a materialização da utopia. E isso a gente entende lendo qualquer romance distópico. Mesmo que vocês não tenham lido nenhum, vamos supor que vocês simplesmente tenham contato pela distopia assistindo ao Conto da Aia. É importante pensar que quando a gente pensa em opressão, em regimes totalitários,
Nenhuma sociedade se constitui, ou é constituída, ou foi constituída, pensando em oprimir todo mundo que ali vive. Então, a ideia do conto... Vamos pegar o conto da Aya como exemplo, né? Para os homens que são detentores do poder dentro daquela teocracia, aquela sociedade é a melhor sociedade possível. Então, para eles é uma utopia. Para as mulheres, obviamente, não. E para muitos homens, dentro daquela sociedade, também não é uma utopia. Então, pensar que a utopia, nessa manifestação de utopos, de não lugar, é uma descrição de um lugar que não existe, no momento em que ele passa a existir, no momento em que a ideia de utopia se materializa, ela deixa de ser utopia, porque ela passa a existir. E a partir das limitações da imaginação humana, que não consegue superar aquilo que a gente conhece, essa sociedade, obviamente, vai refletir o que a gente tem, tanto de bom quanto de ruim. Então, não dá para se pensar na relação entre utopia e distopia como sendo uma o oposto da outra. Distopia e utopia são dois sentidos mutuamente necessários. Eles são codependentes, é o termo. A distopia depende da utopia, assim como a utopia depende da distopia. Então, é importante pensar que, mesmo a utopia do Thomas More, se a gente fosse pensar que aquela ilha que ele descreve na utopia fosse um lugar que existisse de fato, ela já não seria uma utopia. Não sei se isso fica claro, mas depois a gente pode voltar para essa noção ao longo da nossa conversa. Agora, é importante assim, que a distopia ela tem uma história, né? A ideia de distopia tem uma história, e aqui eu evoco a figura do professor de história da Royal Holloway London College, Gregory Claes, que é um estudioso da distopia a partir de uma vertente histórica e historiográfica. Ele tem um livro muito legal chamado Dystopia, A Natural History. Inclusive, eu tenho contato direto com ele, assim, a gente está pensando em traduzir esse livro para o português, para publicar aqui no Brasil. Ele propõe que, a partir de um viés histórico, a gente consiga pensar, e ele propõe isso na obra dele, em duas viradas, a partir da literatura, né, das manifestações da distopia histórica dentro da literatura. Então, ele fala que a primeira virada surge ali no final do século XVIII, principalmente como uma reação à Revolução Francesa, em que a monarquia é destituída do poder, surge um regime democrático, mas que é um regime baseado no terror. A gente lembra das aulas de história, né, de Revolução Francesa, a ideia de um governo republicano, Robespierre, baseado no terror, que logo em seguida, depois dá origem, né, ao Império Napoleônico. Mas a ideia é que assim, há um movimento revolucionário na França e a distopia surge em panfletos pseudo-literários para mostrar que a sociedade pós-revolucionária francesa ou pós-monárquica seria então o pior dos mundos possíveis. E aí parte desses panfletos vão ser utilizados para dar força à ascensão do Napoleão, que se autoproclama imperador. Então vejam que a distopia ela tem uma história que não é só literária, né? Ela tem uma história que está muito vinculada a questões de caráter sócio-histórico. A segunda virada que o Claes propõe é o que, de fato, para nós, que estuda literatura, é a que interessa, porque é a virada moderna. Virada do século XIX para o século XX, até metade do século XX, que é onde a gente tem, então, as obras principais que compõem o corpus da literatura distópica. Claro, eu peguei algumas aqui para a gente conversar sobre, mas, obviamente, essa lista não é, enfim, ninguém quer ser exaustiva. Né? Mas, por exemplo, a gente começa lá com o Zamiatin, o Evgeny Zamiatin, que é geralmente considerado como o primeiro escritor distópico, literalmente distópico, né, a publicar uma obra no Ocidente. O Zamiatin é um soviético que consegue enxergar nos anos 20, ou seja, logo no início da União Soviética, da pós-Revolução Russa, né, de 17, ele era um engenheiro naval
ele tinha contatos no Ocidente, principalmente com a Inglaterra, em função da profissão dele, e ele cria, então, essa obra de ficção científica na época, que é um relato da opressão do regime soviético, que, de novo, né, um regime totalitário, que precisa dessa constituição de totalitarismo para se manter no poder. O Zamyatin, ele só consegue publicar essa obra porque ele consegue fazer com que uma cópia do manuscrito seja levado de forma ilegal para fora da União Soviética, então ele é traduzido, publicado na Inglaterra em 1902, se eu não me engano, ou um pouco antes. E é um dos livros, se não o principal livro, que vai dar origem depois ao 1984, do George Orwell. Mas ao mesmo tempo que a gente tem um Zamyatin criticando de dentro uma distopia soviética, portanto, socialista, comunista de esquerda, a gente tem um contemporâneo do Zamyatin, que é o Huxley, com O Admirável Mundo Novo, uma obra que as pessoas tendem a ter muita dificuldade em ler, no primeiro momento, porque os primeiros, sei lá, 4 ou 5 capítulos que são muito descritivos da sociedade são realmente capítulos bastante difíceis de ler, né? E a segunda dificuldade na leitura do Huxley é dar-se conta de que a crítica que o Huxley faz é um modelo opressor que é muito mais socioeconômico do que se imagina, porque a crítica do Huxley é uma crítica a um modelo de um capitalismo industrial que no começo dos anos 20 já estava em pleno desenvolvimento. Eu lembro que essa semana agora tem uma turma de mestrado aqui, a gente está lendo essas distopias, e na aula dessa terça-feira foi a discussão do Admirável Mundo Novo, e que é irônico o título, obviamente, né, a referência à Tempestade do Shakespeare é uma referência completamente irônica, mas é uma imagem que sempre me vem à mente, que eu acho que é importante ser evocada quando a gente lê o Admirável Mundo Novo, é a imagem do Tempos Modernos, do Chaplin, do Charles Chaplin, principalmente aquele começo onde ele está na linha de montagem, né? Ele é o responsável por apertar um único parafuso daquilo que a gente não sabe o que eles estão montando, né? Aquele produto que eles estão montando, e depois, naquele momento que ele é engolido pela máquina a ponto de se tornar somente uma engrenagem, né? Esse modelo é óbvio dentro do Admirável Mundo Novo, porque, inclusive, a contagem do tempo no calendário desse Admirável Mundo Novo não é em anos depois de Cristo, mas em anos depois de Ford, né? O Henry Ford, que foi o criador desse modelo capitalista fordista da linha de montagem, onde as pessoas que trabalham, né, nas fábricas, elas não precisam ser especialistas no todo. Elas podem simplesmente ser especialistas em apertar o seu parafuso e, a partir daí, então, a gente tem a produção em massa, né? Então, falei do nós, do Zamyatin, inclusive o nós tem duas traduções muito primorosas em português brasileiro, uma da editora 34 e uma outra da editora Aleph, se eu não me engano. Então, quem tiver interesse, né, em ler, em tradução para o português, qualquer uma das duas é realmente bem, bem feita, bem elaborada. Para fechar essa trindade, digamos assim, o Orwell, né, o 1984, e aí sim, né, uma crítica a um regime socialista, mas ao contrário do que as pessoas podem imaginar, o Orwell, ele era um socialista, abertamente socialista, e a crítica que o Orwell faz, tá na editora Aleph, A-L-E-P-H, tá? A crítica que o Orwell faz é uma crítica não ao socialismo em si, mas a crítica à necessidade que se tem de implantar um regime socialista a partir de um modelo totalitário, cujo único modelo naquele momento era o modelo soviético. Casualmente, a publicação da primeira edição do 1984 acontece alguns meses antes da Revolução Cultural Chinesa. Então, o Orwell acaba sendo meio que um profeta desse entendimento de que o socialismo no mundo, né, só poderia ser aplicado a partir de um modelo totalitário.
E, enfim, a gente tem aí os exemplos, né? China, Cuba, União Soviética, etc. Mas é importante a gente pensar também no Fahrenheit 451, do Ray Bradbury, que é um livro importante acerca dessa questão que é importante em regimes totalitários, que é o cerceamento do livre saber, o cerceamento do acesso ao conhecimento, né? Para quem não conhece, o Fahrenheit 451 é um romance dentro de uma sociedade onde os livros são proibidos, e cada vez que que livros, né, são encontrados pela polícia desse lugar, eles são queimados em praça pública, né, pelos bombeiros. Então, o bombeiro é a pessoa responsável por queimar esses livros. E Fahrenheit 451 seria uma referência à temperatura na qual os livros são queimados. E eu trouxe dois exemplos mais próximos de nós, o próprio Conto da Aia, de 85, né, essa sociedade onde há uma esterilidade, uma infertilidade, né, plena e absoluta numa teocracia. Então, enfim, questões de liberdade reprodutiva, que aparecem inclusive no Children of Men, da P.D. James. Né? Esse é um tropo interessante das distopias, né? Como é que o mundo vai acabar? Esses dois romances lidam com a questão do fim do mundo a partir do declínio de fertilidade, né? Se ninguém mais tiver filhos, a gente está fadado, então, à extinção. Né? Se vocês não, uma dica que eu dou é a seguinte: se vocês só conhecem o Conto da Aia pela série, parem de assistir a série imediatamente e vão ler o livro, tá? Porque é bem diferente, eu já aviso a vocês, é bem diferente. A primeira temporada, sim, tem bastante referência do romance, mas o impacto que o romance traz, especialmente no último capítulo, e eu só vou falar isso, né, é um impacto que a série não tem condições de produzir. Bom, então vejam que nesses seis romances distópicos, onde a gente tem, então, a presença de governos opressores, regimes totalitários, elementos que cerceiam liberdades civis individuais, entre elas a liberdade de expressão, liberdade de conhecimento e liberdade de reprodução, esse é o tropo que o Kleist trabalha no que ele chama de segunda virada distópica. É uma virada que, obviamente, isso é uma coisa que eu acho que tem que ficar clara, né? Eu sempre digo para os meus alunos que literatura é sintoma. Literatura é sintoma de sociedade, né? A gente pode sempre buscar na literatura a resposta a angústias externas à narrativa. Então, cada um desses romances traz dentro de si respostas às angústias de quem escreveu naquele momento, naquele lugar. Por exemplo, o Conto da Aia é uma resposta direta a uma centralidade dentro do governo estadunidense da era Reagan e uma ascensão dos evangelistas estadunidenses, principalmente os televangelistas estadunidenses, e esse discurso, né, de, podemos dizer assim, de retorno a um cristianismo primitivo, né? Esse é todo um recorte de história estadunidense que a gente pode fazer depois. Tá? Então, cada um desses romances, eles representam angústias do pós-guerra, tanto da Primeira Guerra quanto da Segunda Guerra, que são os momentos que, de alguma forma, dão a tônica para o século XX. Né? Da mesma forma que eu costumo dizer que o 11 de setembro iniciou o século XXI, as duas grandes guerras são o momento de início do século XX. Só que a partir dessas leituras desses romances, né, até meados dos anos 70, 80, esse tropo histórico, esse tropo de entender a distopia somente através das angústias históricas, eu comecei a perceber que ele não responde mais tão bem para dar conta dos romances distópicos contemporâneos, especialmente aqueles publicados a partir do começo do século XXI, a partir do ano 2000. Então, eu proponho, a partir da leitura desses romances, eu proponho uma ideia que eu chamo de terceira virada distópica, e esse é o começo, então, da minha entrada, né, nas distopias. Eu tenho umas citações que são longas, mas depois eu posso disponibilizar o PowerPoint para quem tiver interesse,
Mas, basicamente, o que eu digo é que, nesses romances da terceira virada, o centro do ideal utópico não está mais numa forma central de controle social, ou controle político, ou controle cultural, mas sim na relação entre o corpo humano e uma ideia de que o corpo humano, por ser orgânico, é um corpo defeituoso, é um corpo imperfeito, e isso vai, né, contra uma noção divina da constituição do humano, né? E sim nessa relação desse nosso corpo com as promessas tecnológicas advindas do modelo capitalista pós-moderno. E é aí que eu faço uma convergência, então, com os ideais de pós-humanismo, eu vou falar sobre eles mais tarde, mas a ideia de que, por exemplo, deixa eu passar aqui para dar os exemplos, nos romances distópicos contemporâneos, como, por exemplo, certamente vocês conhecem os Jogos Vorazes, né? A ideia dos Jogos Vorazes, não do filme, porque isso no filme não aparece, mas no livro, principalmente no primeiro romance, no primeiro e no segundo, né? Os vencedores dos Jogos Vorazes, dos dois volumes, eles obviamente terminam, né, aquele momento de batalha, de Battle Royale, com os seus corpos bastante feridos, e esses corpos são reconstruídos a partir da ciência daquele lugar, para que eles consigam, então, continuar sendo corpos funcionais. O mesmo acontece com o Divergente, a série Divergente, onde as castas, né, os grupos sociais são constituídos, entre outras coisas, a partir da utilidade dos corpos, né? O quanto o teu corpo pode produzir vai te colocar numa ou noutra esfera, né? Mas também aí tem uma série que é um pouco menos conhecida e é bem chatinha, por sinal, que é a série Feios, né? Uglies, do Scott Westerfield. São quatro romances e basicamente é um espaço, é uma sociedade onde, ao completar 15 anos, as pessoas têm o direito, a possibilidade de passar por cirurgias plásticas completas no corpo inteiro para tornar esse corpo um corpo atraente, um corpo bonito. E quem se recusa a fazer isso por qualquer motivo tem que sair desse espaço e viver, então, na Ilha dos Feios, que são os degradados e aqueles que não aceitam, então, essa esfera de controle social. Divergente, Jogos Vorazes e Feios são romances, ou, né, séries de romances, que são basicamente... construído, o marketing é construído para jovens leitores, né? No mercado estadunidense, no mercado de língua inglesa, a gente tem essa figura do Young Adult Reader, que é complicado traduzir como infanto juvenil, porque a ideia do jovem adulto, do leitor jovem adulto, para essa cultura, ela é diferente da nossa, né? Mas é uma ideia que, sabe, não é romance para adulto, basicamente. Acho que isso, esse ponto de corte ajuda bastante. Mas a gente tem a linha de baixo, romances que são para adultos e que, de certa forma, também lidam com essas angústias do corpo e como o corpo acaba sendo não só vetor de desejo, mas o corpo acaba sendo o elemento central a partir do qual o capitalismo pós-industrial se mantém sempre vigente. Eu começo discutindo, por exemplo, trazendo, na verdade, né, o Never Let Me Go, Não Me Abandone Jamais, do Kazuo Ishiguro. Tem filme também, que é um romance. É interessante que esse romance é uma retrodistopia, porque ao passo que as distopias geralmente se passam no futuro, esse romance se passa no passado, ele se passa nos anos 90, de uma Inglaterra alternativa, onde depois da Segunda Guerra, os ingleses dominam a tecnologia da clonagem. É uma tecnologia que se torna legal e acessível a partir dos anos 70, e as pessoas, então, podem... encomendar, digamos assim, clones seus, que são, enfim, educados em escolas internas no interior da Inglaterra. Os clones têm consciência de que são clones, e esses clones têm um papel único e exclusivo de servirem de doadores de órgãos para quem necessita, para a população que não é clone, né? E aí, então, a história de um grupo de três clones, um casal que se apaixona e que precisa, então, provar que, de alguma forma, mesmo sabendo que eles são clones, eles também têm alguns direitos, inclusive o direito afetivo.
Aqui no meio a gente tem o The Giver, que é o doador de memórias, tem traduzido para o português também, e é uma sociedade onde as pessoas vivem felizes porque elas não têm memórias do passado. Somente um indivíduo nessa sociedade pode ser o retentor das memórias coletivas dessas pessoas, né? E aí tem todo um conflito acerca do peso dessa memória, né? O que significa, então, a felicidade que existe no momento em que eu não consigo ter um vínculo com o passado histórico ou o passado individual. E tem um jogo muito legal no The Giver, que as pessoas, então, elas não conseguem enxergar cores, porque elas são drogadas diariamente a partir, né, desse estado, e essas drogas impedem que elas vejam cores. E então esse rapaz, que se torna o novo doador de memórias dessa comunidade, da sociedade, ele começa aos poucos enxergar as cores, mas com as cores vem também toda a memória das guerras, da dor e etc. E a memória como memória física também. E aqui, né, eu sou bastante suspeito para falar da trilogia Mad Adam, da Margaret Atwood, né? São três romances, o Oryx e Craig, o Ano do Dilúvio, e o terceiro romance foi traduzido como Mad Adão, é um nome bem complicado. Mas são três romances pós-apocalípticos, na verdade, onde os seres humanos são mortos, né, a partir do projeto de um cientista que quer que o planeta Terra seja repovoado por uma espécie humanoide desprovida da cultura, que seja, digamos, um ser humano revertido à nossa essência mais animalesca. Uma ideia de que o que faz o ser humano ser um ser destrutivo é o aspecto cultural. O fato de que as nossas relações, inclusive com a natureza, são relações mediadas pela cultura. E é a partir dessa noção, depois que eu vou falar um pouco, sobre as questões do que é o antropoceno, né? Mas percebam que as preocupações desses romances, que eu trago como exemplo, elas não são somente preocupações com o fato de que há um governo central, de que há um opressor, né? Em muitos romances existe, no caso do Jogos Vorazes, no caso do Divergente, isso existe, de fato. Mas o fato de haver um governo que funciona dessa forma, principalmente no caso dos Jogos Vorazes, onde a gente tem acesso à capital de Panem, onde a gente consegue enxergar que os moradores da capital são pessoas felizes e pessoas que, de alguma forma, estão, enfim, estão contentes com aquilo tudo, né? Para eles, aquilo não é uma distopia, e sim uma utopia. Então, essas distopias, de terceira virada, elas também deixam transparecer de forma mais clara o fato de que elas não são somente distopias para todo mundo, de que há pessoas que se beneficiam da distopia a ponto de viverem em utopias. Então, a partir dessa noção, então, de pós-humanismo, que é o meu ponto de convergência para entender, né, essa virada distópica, essa terceira virada distópica, né? O Kerry Wolf, que é um dos primeiros pensadores a, enfim, discutir as noções de pós-humanismo e transhumanismo, né? Ele tem uma definição bastante interessante do que é pós-humanismo, que tem a ver com uma ideia de que o ser humano precisa estar no controle da própria evolução. E ele só consegue fazer isso através da tecnologia. Então, a gente pensa, por exemplo, né? Eu sempre gosto de dar exemplos simples de entender, porque a gente tem, por exemplo, coisas como o Manifesto Ciborgue, da Donna Haraway, que vai falar de como a questão da tecnologia vai nos levar para uma noção de pós-gênero, etc, etc. Mas, por exemplo, né? Eu não consigo enxergar vocês aqui, que estão me ouvindo, mas eu imagino que, estatisticamente, muitos de vocês e muitas de vocês, como eu, usam óculos, né? Eu consigo enxergar que, inclusive, o intérprete de Libras também usa óculos, né? A gente usa óculos por quê? A gente usa óculos porque a nossa visão, aquela que faz parte do nosso corpo biológico, é falha. E o óculos, então, surge como uma tecnologia criada pelo próprio homem para corrigir um erro que é biológico, um erro que é divino, se a gente pensar em biologia,
né, no corpo biológico como sendo um corpo de origem divina. Então, no momento em que a gente começa a desenvolver próteses, órteses, órgãos artificiais e formas de modificar o nosso corpo para que seja um corpo não somente funcional, mas um corpo melhor do que aquele nosso corpo orgânico, eu penso, por exemplo, no caso das próteses de membros inferiores das pessoas que correm, né, dos atletas corredores. Eles conseguem correr muito mais rapidamente do que eu com as minhas pernas naturais. Então, a ideia de que não é simplesmente a correção de algo que é falho, que vai fazer com que a força motriz dessa tecnologia pós-humana aconteça, mas sim a superação das barreiras que são impostas pelo nosso corpo biológico. E nesse sentido, o capitalismo se reinventa o tempo inteiro, porque esse capitalismo pós-industrial, que sobrevive, então, a partir da construção e da manifestação do desejo, né, ele faz promessas tecnológicas de uma vida melhor e cada vez melhor, porque a tecnologia tem isso, né, tem esse ideal de nos fazer com que a nossa vida seja cada vez melhor, criando em nós esse desejo de... Eu vou passar os dois slides aqui. Um desejo de imortalidade. A grande promessa do transhumanismo é a imortalidade, e eu faço a ressalva aqui, ainda que parcial. O que é imortalidade parcial? Imortalidade parcial é aquela que está disposta a abrir mão do corpo biológico para que a gente consiga manter viva a nossa consciência dentro de máquinas ou de computadores ou de corpos não orgânicos, como no caso dos robôs e dos ciborgues. Então vejam que a gente está num momento em que as angústias, elas são sempre voltadas para a falibilidade do nosso corpo, para a mortalidade, para a falibilidade do nosso corpo. Nosso corpo, ele é falho e ele é mortal. Mas a essência do humano, ela não deve, ela não pode morrer. Então no momento em que eu aceito a tecnologia corretiva e que eu aceito que a tecnologia tem um potencial para garantir a minha imortalidade, eu abraço essa promessa e eu, então, ao abraçar essa promessa, eu abraço a promessa do capitalismo. Tecnologia que não é barata, né? Pensando assim, bem superficialmente, eu vou ter que ter formas de custear essa tecnologia para que ela, então, consiga cumprir com as suas promessas. Isso posto, então, vamos pegar essas duas coisas, vamos introduzir agora o antropoceno e depois a gente junta tudo para ver até onde vai. A noção de antropoceno é uma noção relativamente recente e ela é uma proposta que surge através da sociologia e da filosofia e ela é rapidamente abraçada pela arqueologia e pela história e também pelas ciências sociais, né, aplicadas todas, né. A ideia de uma era geológica, tal qual o Paleozoico, tal qual o Mesozoico, né, o Jurássico, o Pleistoceno, o Holoceno, uma era geológica que é definida pela presença do homem no planeta e pelas interferências do homem no planeta. Então, a ideia do antropoceno é uma ideia que... nós trazemos a noção de era geológica lá da pré-história para entendermos que nós estamos vivendo hoje em algo que daqui a alguns milhões de anos vão ser ruínas e que a presença do homem no planeta, modificando esse planeta, tem impacto geológico. Então, por exemplo, para construir um arranha-céu, eu preciso cavar, sei lá, 300 metros de fundação, e isso causa impacto geológico, né? A questão do carbono, por exemplo, as viagens de avião, viagens de carro, né? A gente está jogando gases de efeito estufa para a camada de ozônio, então tudo isso acaba criando impacto geológico no planeta. Portanto, é importante pensar que, de alguma forma, vou pular essa situação aqui, de alguma forma, o antropoceno nada mais é
do que o aviso do pré-apocalipse. Se a gente pensar que boa parte dos romances distópicos constroem para si uma noção de pós-apocalipse, ou seja, romances cujas narrativas acontecem depois de um evento catastrófico, depois do fim da civilização, depois do fim da sociedade, a noção de antropoceno vista através da distopia diz que o que nós estamos vivendo, então, é o pré-apocalipse. Que a nossa presença na Terra é o que vai fazer hoje com que o mundo acabe. O mundo acabando, nós também acabamos. Então, o antropoceno é, de alguma forma, um aviso de suicídio coletivo da humanidade. E é complicado pensar nisso, né? Porque, de alguma forma, é por isso que nós não vamos sair vivos do antropoceno. Nenhum de nós vai sair vivo desse antropoceno enquanto era geológica, porque a gente só pode sair do antropoceno morto, enquanto definição, né? Ou a morte individual, e aí eu saio do antropoceno, ou todos nós saímos do antropoceno ao mesmo tempo, né? Na trilogia da Atwood, no Oryx e Craig, né, o que ela propõe é uma forma de frear essa destruição contínua do planeta através da extinção do humano. Então é quase como se, bom, para salvar o planeta, o humano não pode mais existir no planeta Terra, né? E aí, então, a gente fica naquele dilema. Eu salvo os humanos e destruo a Terra, ou salvo a Terra e destruo os humanos? Um outro romance que trabalha muito com essa noção de antropoceno e do impacto da presença humana, pensando em futuro, né, pensando em eucronia, num tempo futuro, é o livro de Dave, do Yourself, que é um livro genial. É um livro que pouca gente conhece, ele tem traduzido para o Brasil também, eu acho que a Alfaguara traduziu alguns anos atrás. Mas ele é um livro que ele se passa em dois momentos. Ele se passa, no primeiro momento, assim, num futuro, né, num futuro pós-apocalíptico, onde um grupo de pessoas, né, de indivíduos que têm uma língua diferente, inclusive o romance tem partes que ele é narrado nessa língua diferente, né, eles são, digamos assim, geridos, né, por um livro sagrado, que é o livro de Dave. O livro de Dave nada mais é do que um diário de um taxista londrino dos anos 90, um cara assim, o cara mais escroto que vocês conseguem imaginar na face da Terra não chega aos pés do Dave, tá? Então ele tem esse diário onde ele fala do filho que não dá a mínima para ele, da mulher que acha que ele é um cretino, dos passageiros que ele engana, da vida dele que é uma bosta. Ele tem esse diário, o mundo acaba, esse diário por algum motivo sobrevive, esses seres do futuro encontram esse diário e transformam esse diário numa Bíblia. E eles começam a viver esse pós-apocalipse a partir das impressões de alguém que estava cagando para o planeta, que estava cagando, sabe, para a sua vida e para a existência de qualquer pessoa, né? Então, são dois... Eu deixaria, assim, talvez, para entender essa relação entre distopia, pós-humanismo e antropoceno, esses quatro romances, né? A trilogia da Atwood e o livro de Dave, porque eles são, talvez, os livros dentro do meu corpus que melhor trabalham com essas relações entre avanço tecnológico, capitalismo pós-industrial e manutenção do desejo dentro de um viés que também é ambiental, mas a noção do antropoceno ela não é só ambiental no sentido ecológico, né? Ela é uma noção, uma noção geológica, né? De fim do planeta através da geologia e de como a gente consegue, então, estabelecer essas relações entre esses momentos que são bastante negativos, né? Para a gente pensar que, de alguma forma, o antropoceno, boa parte dessa, e a terceira e última verdade dolorosa, né? O antropoceno é a era da responsabilização humana pela própria desgraça. Não existe Deus, não existem deuses que podem ser responsabilizados por aquilo que a gente está fazendo. E aí nem é com o planeta, porque não é só com o planeta. Acho que o discurso ele não pode ser somente um discurso ecológico, como eu estava falando antes.
é com a nossa relação, inclusive a relação entre as pessoas, né? A relação das pessoas com o seu microambiente, com o seu microcosmos. A ideia de que, mais do que nunca, a ideia nietzschiana de que Deus está morto está presente nesses romances do Antropoceno. Nesses romances que abraçam essa ideia de que não tem mais ninguém a quem a gente possa dizer que é o culpado ou que pode ser culpabilizado por aquilo que a gente está fazendo. Então, para encerrar, a esperança, o que, que a gente faz com tudo isso, né? A ideia é que, pô, o Eduardo vem aqui, sabe, fala tudo isso para dizer que tá tudo uma droga, né? Mas há esperança. E eu quero evocar um trecho de um artigo do Hilário, Leonir Hilário, professor da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, em que ele analisa, ele discute, na verdade, a distopia enquanto gênero para análise radical da modernidade. E eu gosto muito desse trecho onde ele chama o romance distópico de aviso de incêndio. E aí eu evoco também a noção, uma noção bastante importante, que é a noção de ficção especulativa. A literatura, ela tem um potencial especulativo e a gente deve sim entender o texto literário como uma possibilidade de materialização futura. Então, quando ele diz que o romance distópico pode ser compreendido como aviso de incêndio, o qual, como todo recurso de emergência, busca chamar a atenção para que o acontecimento perigoso seja controlado e seus efeitos, embora já em curso, sejam inibidos. Então, a ideia é que, ainda que esteja tudo uma droga, para puxar o comentário que a Flávia fez agora, está tudo uma droga. Mas a questão é que a gente consegue, de alguma forma, perceber que tem como a droga ficar maior, tem como piorar. E se a gente abraçar esses romances como possibilidades de aviso de incêndio, a partir deles a gente consegue, então, estabelecer formas outras de relação que talvez consigam divergir daquela proposta ou daquelas propostas que são materializáveis nesses romances. Todo romance distópico nos lembra que existiu na sua origem uma esperança utópica. Talvez a forma de entender isso como aviso de incêndio é tentar recuperar essa esperança utópica, nem que seja como modus vivendi. E aí eu acho que aí cada leitor ou cada leitora tem condições de fazer o seu melhor dentro da sua forma de abraçar os romances. O que eu quero dizer é que, ao contrário do que as pessoas possam pensar, que devam se afastar desses romances distópicos porque eles são negativos, porque eles são pessimistas, eu já acho o contrário. Eu acho que a gente tem que consumir cada vez mais esse tipo de narrativa, até mesmo para perceber que nada está tão ruim que não possa piorar. Eu sei que é horrível dizer isso, mas de alguma forma esses romances nos permitem enxergar as possibilidades de ação no presente para evitar problemas futuros. Para quem quiser saber um pouco mais sobre isso, eu tenho esse projeto de pesquisa, que é O Mundo que Desconhecemos, aqui no UFPEL, desde 2013. Essa minha página no academia.edu é onde eu coloco todos os meus artigos e os artigos dos meus orientandos do grupo de pesquisa, então fiquem à vontade também para dar uma olhada lá, se vocês tiverem interesse de trocar alguma ideia depois, e o meu e-mail ali embaixo para quem quiser conversar sobre qualquer coisa depois. Então, pessoal, isso que eu tinha para dizer, muito obrigado pela atenção e estou aberto para perguntas, comentários, lamentos, choros, etc. Muito obrigado. Bom, voltando então aqui, Eduardo, muito obrigada. Né? Eu vi já o comentário da Flávia, achei que iria dizer, mas está tudo uma droga mesmo, né? Então, o final, o final já teve essa... aquele momento, assim, de relaxar a tensão, que foi tu trazeres o Will Self. Eu não conheci esse livro dele, conheço outros, e achei o máximo, já achei uma maravilha. Então, agora eu já vou coletando as perguntas do pessoal para passar para ti, mas para abrir, eu fiquei pensando, eu tenho pensado muito nessa questão dos termos, né, da utilização de antropoceno, em toda essa discussão que tem girado em torno do uso dos termos, né. Depois veio o capitaloceno,
E a própria Donna Haraway, né, ela traz aquele termo do Cthulhuceno, né? Cthulhuceno, o Cthulhuceno. Cthulhuceno. Que, claro, né, tu falaste nessa questão de entrar os estudos de gênero aí, mas como eu trabalho justamente com essa questão dos estudos indígenas, e ela, no fundo, está buscando um pouco lá na linguagem, né, dos indígenas nessa relação com a terra, com a mãe terra, né, tem toda uma visão. Eu não sei se tu querias falar alguma coisa sobre o que tu acha, porque ela fala no final, agora tu falaste nisso, né, do humano como destrutivo, que essa seria a praga do antropoceno, né, e aí ela vai justamente falar nessa transformação, e a gente transformar a nossa relação para uma relação de parentesco, né, com os não-humanos, com tudo que englobaria os não-humanos. Isso é uma coisa que me incomoda bastante, porque parece, o Capitoloceno também já apontava isso quando ele fala, né, da mudança para a sociedade moderna como nosso mal, e do capitalismo como nosso mal, tem algo na nossa relação, né, com os outros, com o que é coletivo, com os nossos, aí tu trouxeste o desejo. Eu não tinha parado para pensar nisso, como a nossa cultura nos movimenta pelo desejo, né? Não sei, só para se tu quisesse falar alguma coisa sobre isso, tocaste no nome dela, e aí eu me lembrei, é um texto curto que eu li dela, acho que de 2016, que traz esses temas. É, assim, ó, a gente tem que entender, né, Rubelize, que a noção de antropoceno, ela surge como uma noção inicialmente eurocêntrica, né? Então, assim, são europeus brancos falando de um impacto de civilização a partir de uma perspectiva europeia. Então, quando eu trago, por exemplo, a noção de que o antropoceno era da responsabilização humana pela própria desgraça, eu estou falando de humano como europeu, eurocêntrico, civilizado. Nesse sentido que o humano do antropoceno, né, não é o indígena, não é o humano que tem uma outra relação, não é no caso dos romances da Margaret Atwood, não são os Krakers, que são esses humanos, entende? Os humanos somos nós aqui que estamos, né, vivendo o melhor que o capitalismo tem para nos oferecer. Então, eu gosto muito da ideia dessa ideia de um antropoceno que não é só uma era geológica, mas ele é uma relação amparada por uma noção de capital. Aí, capital humano, capital científico, capital tecnológico, capital financeiro, capital ecológico, inclusive, né? Então, isso que quando tu falas, por exemplo, na questão indígena, se a gente for falar em antropoceno para os indígenas, é uma outra coisa. O termo não se aplica da mesma maneira, né? Só que, volto a dizer, a noção inicial de antropoceno, ela exclui. Da mesma forma como a noção de civilização excluiu os indígenas por séculos para dar vazão à missão civilizatória, né? Então, de alguma forma, a gente volta para o mesmo ideal de construção de termos que a gente quer que sejam aplicados para todo mundo da mesma forma, e que saem da Europa, chegam aqui, e a gente, não, só um pouquinho, para lá, né? A ideia do Cthulhuceno eu acho fantástica, porque ela dá essa noção lovecraftiana, né, de que, bom, não importa se a gente mora em Nova York, em Xangai, em Pelotas ou numa aldeia Yanomami no coração do Brasil, quando vier o Cthulhu vai destruir todo mundo e todo mundo vai morrer igual, sabe? Então essa noção de que de alguma forma, claro, vamos puxar a ideia do Lovecraft, né, é uma pessoa que chama o Cthulhu vem lá e destrói todo mundo. Então, de alguma forma, existe uma responsabilização e aí não tem saída. Então não adianta, por mais que a gente possa promover relações de parentesco com a natureza, com a terra, inclusive com a noção de capital, porque essa noção ela é tão, né, intrínseca e tão entranhada em nós que a gente não consegue imaginar uma forma de se relacionar com as coisas que supere a noção de capital. E eu não estou falando de dinheiro, estou falando de capital mesmo, né, na noção marxista de capital. Eu digo para os meus alunos, assim, né, a imaginação humana tem limites, né? Ela parece que não, mas ela tem. O limite da imaginação humana é o limite da imaginação humana. A gente não consegue pensar em nada que não exista, né, além daquilo que a gente conhece. Então, são noções, assim, que são bastante problemáticas, né? E eu gosto muito das visões que a Donna Haraway tem trazido para essa discussão.
desde o Manifesto Ciborgue, mas não somente, né? Ela tem um livro que eu acho fantástico, que se chama When Species Meet, que ela fala da relação entre humanos e animais a partir das relações de afeto, né, humano-animal, para redesenhar o que é o animal, né? O que é o animal? O animal como uma categoria que é construída a partir da relação do humano, né? Ela começa falando da relação com os cachorros dela, etc. Isso passa pelo antropoceno, isso passa pelo capital também, né? O capital afetivo que é investido na nossa relação com os animais. E aí, assim, que é muito utilizado, por exemplo, nos discursos veganos, né? Por que que tu come carne de vaca e não come carne de cachorro? Não sei, sabe? Mas isso passa por um capital afetivo. Então, mas volto a dizer assim, para trabalhar com os indígenas, a noção de antropoceno ela tem que ser modificada. Da forma como ela tem circulado, ela não serve. Tá ótimo. Bom, agora as perguntas estão se somando aqui, vamos lá. Tem a pergunta da Rafaela. Boa tarde, professor. Gostaria de saber se podemos dizer que a Sociedade de Admirável Mundo Novo, Huxley, pode ser considerada uma utopia, pois como o senhor explicou com a capital de jogos vorazes, aquelas pessoas vivem uma vida sem sofrimentos e guerras, ainda que usuariamente, usufruindo de todos os prazeres proporcionados pelo Estado. Uma coisa que eu gosto sempre de deixar muito claro, né, é que dentro das narrativas, a diferença entre utopia e distopia é uma diferença de perspectiva, né? A gente só entende o Admirável Mundo Novo como uma distopia porque as duas grandes perspectivas narrativas são de personagens que não se sentem amparados por aquela sociedade. Né? De um lado, o Bernard Marx, que é o cara que vai iniciar toda a discussão acerca de... E é interessante que é pelo corpo, né? Ele recebeu, por engano, uma dose de álcool no corpo, então ele não é tão alto quanto deveria ser, ele é um baixinho, esturricadinho, mas ele é uma pessoa que deveria ser um alto loiro, etc. E depois o Selvagem, né? Nessa aula sobre o Admirável Mundo Novo, eu sempre digo que, bom, se nós tivéssemos, por exemplo, como foco narrativo do Admirável Mundo Novo, a Lenina, seria uma utopia. Então, não é, ela é uma utopia para quem vive bem, mas ela é uma distopia para todos os demais. Então, é uma noção de perspectiva. É ao mesmo tempo, o Admirável Mundo Novo, 84, todos os romances que eu citei aqui, são, ao mesmo tempo, utopias e distopias. Ótimo. Agora, a pergunta do Walter, nosso colega aqui da coordenação do PPG. Sendo a literatura um sintoma, como podemos entender esse mainstream com romances distópicos, nos quais adolescentes são protagonistas e têm que lutar por sua sobrevivência como Divergente e Jogos Vorazes? É uma pergunta interessante, Walter. Eu acho que assim, ó, eu meio que me recuso a fazer uma leitura a partir da noção de heroísmo, né? Porque é como aparece nos filmes, nas adaptações de filmes. Eu tenho lá uma personagem que se coloca à disposição, né? Não tão facilmente assim, para liderar uma rebelião contra um Estado opressor, né? Dá para entrar por aí pelo Campbell, né, pelo Herói de Mil Faces, pela Jornada do Herói, etc., mas eu não acho que essa seja a melhor forma, né. O que eu tenho aí, a minha leitura desses romances, ela é sempre a partir da noção de enclave, né, a noção de ilusão, de bolsões de ilusão de resistência. A ideia de que o próprio sistema, para continuar vivo, ele precisa dar aos seus, alguns dos seus cidadãos, especialmente aqueles que vivem à margem, a ilusão de que eles podem resistir e eventualmente vencer o sistema. É a metáfora do Matrix, basicamente, né? Então, a ideia de que não é heroísmo aí, né? O que há é um sistema que, para se manter vivo, que para se manter atual e vigente, ele precisa criar essas situações onde, no final das contas, o sistema continua vencendo. É o mesmo mote do 1984, é o mote do Admirável Mundo Novo, e, de alguma forma, nos Jogos Vorazes, a gente tem assim, passa o primeiro romance, ok, aí ela vai se matar, não se mata, beleza, venceu, superou o sistema. Não, ela volta para a arena. Vai lá,
Aí, não, agora tem esse distrito que estava destruído, mas não está. Então ela vai lá e ela não quer liderar esse exército, mas ela vai. Aí no terceiro romance ela descobre que a pessoa para quem ela estava trabalhando não quer a construção de uma sociedade melhor, mas quer só tomar o poder. Então ela acaba matando essa pessoa e aí tem um trauma lá, enfim. Sabe, tipo, eu acho que eu estou fazendo alguma coisa para o bem coletivo, quando na verdade... Então a minha leitura, Walter, ela é bem mais... dark, assim, ela é bem mais obscura, porque aí eu tô tentando buscar como esses sistemas se reinventam para continuar vivos, né? Uma noção que eu trabalho muito com a terceira virada é essa noção de capitalismo, né? De capitalismo permanente. Então, para o capitalismo permanente, ele precisa construir heróis, nem que sejam heróis discursivos, né? Mas esses heróis, eles não são heróis de verdade, porque de alguma forma eles não vencem o sistema, eles são parte desse sistema. Para o sistema continuar existindo, né? Eu acho que é um tropo interessante, é um tropo que é pouco explorado entre jovens leitores, né? Que é a questão da agência dentro do sistema. E eu acho que deveria, de repente, ter mais espaço, né? Até que ponto existe agência, de fato, dentro desses romances? Mais uma pergunta aqui da Marina Pereira, de 2010 para cá, principalmente na literatura de língua inglesa, tem um grande número de distopias que tratam de mudanças climáticas, como as Claire V. Watkins, Goldfinch Citrus e Paolo, aí agora a Marina me pegou a pronúncia, é Batigalupi. É, Water Knife. Será que podemos ver uma quarta onda distópica aí? Ah, ela congelou. As de Claire, tá? As de Claire, é da autora. Falo que a questão do pós-humano não seria mais a discussão principal, né? Que nessas... Eu acho que ainda é. Eu acho que ainda é. Eu acho que elas estão... Eu conheço pouco, né? Mas eu acho que ainda é a questão principal. Só que eu acho que ela está colocada de uma outra maneira. Porque primeiro que assim, né, ecodistopia não é uma tradição nova, né? Isso, lá dos anos 70 a gente tem as ecodistopias, que casualmente, né, surgem a partir de um romance chamado Ecotopia, onde é um cara californiano lá que escreveu isso, meio riponga, assim, e ele, então, meio que vendeu a ideia do Ecotopia como uma blueprint, né, como uma planta baixa para a construção de comunidades intencionais baseadas na relação ecológica e tal, né, enfim... É que, Marina, eu acho que assim, as mudanças climáticas, elas são uma consequência direta do antropoceno, né? E não existe antropoceno sem um humano que, de alguma forma, está ou acha que está no controle dessas questões tecnológicas. Então, eu vou ficar te devendo uma resposta mais direta, tá? Porque, como eu te falei, eu não conheço muito bem a discussão desses romances, mas me parece... E eu tenho talvez uma evolução dessa discussão para fins de entendimento mais global, assim, uma escala mais global. Mas, volto a dizer, eu não sei se o pós-humano não está no centro, entende? A gente pode conversar melhor sobre isso em algum outro momento. Até, Marina, eu estou há horas para te mandar um e-mail para a gente... Enfim, trocar figurinhas e tal, eu, tu e o Luiz, pra gente trocar figurinhas, assim, a gente precisa juntar esse povo que trabalha com essas coisas, né, e fazer uma rede para levar as más novas, né, fazer um evangelho ao contrário, levar as más novas para as pessoas. Ah, que bacana. Olha, a Flávia aqui, professor, foi feita uma adaptação do conto da Aya em 1990 na Alemanha, uma tradução fílmica. Não sei se já tivesse contato com esse material, mas é um tanto questionável, já que a narrativa foi passada num tom erótico. A Aya tem imagem sexy em relação ao comandante, o próprio sistema. Como podemos entender uma interpretação excêntrica assim? É um filme horroroso, né? É um filme tenebroso.
Ele estava passando esses dias, eu revi esses dias, ele passou no Telecine, ele tem uma tradução para o português, que eu não, cujo nome eu não vou lembrar, mas é um nome que tu olha assim, a tradução portuguesa, tu nunca vai achar que é o conto da Aya com a Faye Dunaway, se eu não me engano, a Faye Dunaway é a Serena Joy. Que a única coisa que presta no filme é a Faye Dunaway, já meio decadente, assim, né? É um título horroroso. É que assim, né, a gente tem que entender que adaptação é adaptação, ela vai estar sempre trazendo a leitura de quem está no controle dessa adaptação, né. Uma adaptação dos anos 90, talvez ela não estivesse muito pronta para levar para as telas, né, as questões que de fato são a decadência de uma espécie. Isso, é um título horroroso, né, a decadência de uma espécie, mas enfim, parece aqueles documentários, assim, sobre, sei lá, espécie em extinção na savana, né? É porque assim, né? Como é que eu posso responder isso, Flávia? É visão de diretor, entende? Porque assim, ó, o centro do conto da Aya, no centro do conto da Aya está a questão da força sexual, né? Um patriarcado verso. Aliás, uma coisa interessante, assim, eu defendo, na verdade, que Gilead, é isso para quem também já leu os testamentos, né? Não é um patriarcado. Gilead é um matriarcado. Só que não sabe disso, né? É um matriarcado que não sabe que é um matriarcado. Porque as mulheres é que têm todos os poderes e elas são dominadas por um poder opressor masculino. Então, eu tô lembrando de uma cena que se passa numa boate, sabe? Desse filme, assim. Eu acho que é um filme que ele é muito mais sintomático dessa passagem do final dos anos 80 para os 90, de hipersexualização no cinema, do que um filme que tenta realmente discutir as questões de validação, porque o romance, no final das contas, ele é um romance que discute validação, né? Validação da existência das mulheres dentro de um regime que é dominado por um ideal, inclusive, epistemológico masculino, né? Então, como é que eu vou traduzir isso para um filme que tende a ser um filme que trabalha com a questão de sensualidade, sabe? É bem difícil. Mas é um filme que todo mundo tem que assistir, porque é muito ruim, sabe? Ele é tão ruim que acho que todo mundo tem que assistir. Tá desligado, Robelise, teu microfone. Esqueci aqui. Eu não conheço esse filme, eu só me lembro de um filme que foi feito nos anos 80, mas era, acho que, uma produção americana, né? É esse, é o mesmo. É uma produção, na verdade é uma coprodução alemã. Ah, quando tu falaste na atriz, eu disse, mas era ela que estava no americano. Ah, é o mesmo, tá? Tem alguma coisa com a Alemanha, eu não sabia. Aquele é horrível, então é o mesmo. É o mesmo. Eduardo, então agora que a Débora pergunta. Eduardo, tu podes falar um pouco mais sobre utopia e distopia, não como opostos, por favor? Acho que o pessoal ficou instigado com essa claro, questão. Claro. Assim, ó, como eu disse, assim, essas ideias, elas são interdependentes, né? A utopia, ela só existe enquanto desejo, enquanto vontade. No momento em que eu começo a transformar essa vontade em materialidade, ela deixa de ser utopia. E eu tô falando a partir da etimologia da palavra. Por causa do limite, dos limites da imaginação social humana, eu não consigo superar o que eu tenho enquanto formas de organização humana. E a gente pode ver isso, por exemplo, em qualquer romance ou em qualquer filme de ficção científica que se passa em planetas distantes, em tempos distantes, né? Eu gosto muito de trazer o exemplo do Star Wars, que se passa, assim, todo filme de Star Wars começa, né? Num tempo muito, muito distante, numa galáxia muito, muito distante, e os caras ainda estão brigando se vai ser império, se vai ser república, né? Qual vai ser o regime daquele sistema galáctico, sabe? Pô, 10 mil, 20 mil, 30 mil anos do futuro a gente não superou ainda, sabe? Então, é isso que eu quero dizer com o limite da imaginação humana. Então, a ideia é que quando eu coloco a coisa para funcionar de verdade, ela vai trazer as nossas falhas, né, em pensar modelos de superação. Então, por isso que, da minha visão, né, a distopia é a materialização da utopia. Qualquer sociedade que eu tente fazer com que ela seja, sei lá, perfeita para todo mundo, não vai ser.
Não vai ser. E aí, é importante frisar é que uma coisa que os romances nos permitem, o contato com a distopia nos permite entender, é os níveis de distopia nos quais a gente vive. Nós sempre viveremos em uma distopia. A questão é, quantas pessoas são oprimidas e excluídas na distopia em que eu vivo hoje e quantas poderiam ser em outras propostas distópicas constituídas no futuro? Né, a gente está vivendo... Todo mundo que fala em distopia gosta de pensar que existe uma saída para a distopia. Eu acho que não, porque a gente sempre vai ter alguém que vai ficar excluído, sempre vai ter alguém que vai ficar de fora, né, sempre vai ter alguém que vai ser oprimido por algum motivo, entende? Então, entender através das narrativas, através da literatura e do cinema, né, os níveis possíveis e aceitáveis de distopias materiais, porque toda forma de existência humana, onde há duas pessoas, uma em frente à outra, há tensão, há conflito e há relações de poder, né? Isso é Foucault. Então, se a gente expressa isso, a gente amplia isso para uma macro-sociedade, a gente está falando de uma sociedade onde vai haver relações de poder, de desequilíbrio de poder, e, portanto, né, as relações humanas elas são distópicas por natureza. O capitalismo é distópico por natureza porque ele se alimenta dessa desigualdade. Né? Então, de novo, é uma questão de perspectiva. Se para mim está tudo bem, para as pessoas próximas a mim está tudo bem, está todo mundo feliz com comida na mesa e nada me incomoda, por que eu vou pensar em propostas que me tirem de uma zona de conforto para que talvez o outro ali que não esteja com tudo isso possa vir a ter não o que eu tenho, mas parte do que eu tenho? Então, a gente pensa sempre, e é interessante pensar que no final do século XIX, houve várias propostas de modelos utópicos ou utopistas socialistas, né, de construção de sociedades intencionais socialistas dentro de um modelo utópico. Nenhuma delas deu certo. Por quê? Porque elas existiram dentro do capitalismo. Né? As relações de poder que existiam dentro da comunidade não se sustentavam se não houvesse relações de poder relações econômicas de capital fora da comunidade. É, então, de novo, é o capitalismo dizendo, olha, aqui tu pode fazer a tua fazendinha hippie, não tem problema, só que daqui a pouco ela não vai dar certo, vai ter que comprar comida. Se tu não conseguir comprar a tua comida, vai ter que comprar comida. Então aí já entra, né, contra o próprio propósito de uma sociedade utópica. Então é mais ou menos isso, assim, Débora. Não sei se eu respondi a tua inquietação, mas é entender que não são opostos. A utopia depende da distopia, a distopia depende da utopia, porque dentro do mesmo espaço elas coexistem. Uma enquanto vontade e a outra enquanto materialidade. Eu tenho mais uma pergunta aqui. Pessoal, se vocês quiserem também falar no microfone com o Eduardo, está aberto aqui, viu? A gente organiza. O Adail tem uma pergunta aqui. Utopias e distopias são, na verdade, tópicas, no sentido de que não criam realidades não verossímeis, mas sempre dentro do concebível? Sim, sim, totalmente, né? A ideia é que eu tenho... A utopia, ela é verossímil enquanto desejo, né? Enquanto vontade. Enquanto vontade, eu posso ter vontade de qualquer coisa. Eu posso imaginar uma sociedade que, para mim, na minha perspectiva, seja uma sociedade ideal, né? Um topos ideal. Mas ela só vai existir enquanto vontade. Enquanto materialização, ela nunca vai existir. Né? O concebível aí, Adail, talvez seja o concebível dentro dos limites da imaginação, né? O que é o concebível, assim, né? O concebível, ele vai sempre partir do meu arcabouço de vivência, de como eu entendo as relações humanas e sociais, e, enfim, né? Se o meu entendimento é pensar numa sociedade onde eu seja o grande imperador ou não, sabe? Esse tipo de coisa. Então, acho que... É por isso que eu falo em desejo, né? Desejo e vontade, a ideia de que, bom, eu posso ter um desejo utópico, eu posso ter uma vontade de construção de um modelo, pensando assim em termos concretos, o mais próximo do utópico possível, mas sabendo que o mais próximo do utópico possível ainda é distópico. Acho que mais uma entrando. E eu fiquei pensando nessa questão da perspectiva, né? Uhum. Isso que tu falaste, que quando atende aos nossos desejos, está
tá tudo ok, é a sociedade perfeita. No momento que os meus desejos, eles são de alguma forma afetados, né, e é o que a gente está vivendo com a pandemia, então, de repente, me preocupa, né, a situação de pobreza, de extrema pobreza, que algumas pessoas vivem na sociedade, e as condições que elas vivem, porque aquilo pode agravar uma pandemia que prejudica uma economia, né, nacional, global, porque o contágio lá é muito rápido. Mas se eu olhar, por exemplo, por uma outra ótica, que eu tiro o humano do seu ponto central, eu não vejo tragédia nisso, né? Eu não vejo, eu não vejo apocalipse nenhum nisso, né? Eu vejo o crescimento de uma ordem que está, né? Então, a busca, me parece, agora quando falar isso, me vem muito isso, que talvez esteja tudo bem, quem não estamos bem somos nós. E eu acho que é um pouco que também estão surgindo muitas narrativas que as pessoas tendem a olhar dos indígenas como pós-apocalípticas, né? Os romances premiados, todos agora do Canadá, dos indígenas, até esse aqui é um que foi premiado agora. E aí, esse escritor, todos com o nome, né, o sobrenome é Rice, me ajuda. O Obsi Chig Rice. E aí falaram, todos chegam e falam para eles assim, ah, mas vocês estão escrevendo narrativa pós-apocalíptica. Ele disse, pós-apocalíptico? Ele disse assim, não, é pós-urbana. Ele disse, é pós-urbana, quer dizer, um restabelecimento de uma outra. Então, o quanto nosso mal-estar, e aí é que eu me pergunto até para o nosso capital intelectual, né? Para as nossas pesquisas científicas, o quanto a gente se move também dentro de uma lógica do capital, e a gente está buscando respostas para os problemas que a gente mesmo criou, e se a gente não sair, né, o quanto a gente está sendo desafiado no nosso conhecimento, e talvez por isso que o conhecimento esteja sendo, da nossa ciências humanas, meio colocado para baixo do tapete, agora fiquem quietos, que a gente acha a vacina, e ponto final, né, a gente mata o vírus e resolve o problema, né. Eu não sei, agora porque me instigou muito isso que tu falaste da perspectiva, o quanto é uma visão só de perspectiva, a distopia. É, assim, é a forma que a gente tem para não enlouquecer, né, Rubelize, porque daqui a pouco, né, mas eu acho interessante pensar assim, né, se a gente pegar, por exemplo, as narrativas pós-apocalípticas no cinema, para começar, que eu fico bastante inquieto com esse termo pós-apocalipse, porque a ideia de apocalipse, a gente pensa na Bíblia, né? Então, ou seja, é tornar pública uma verdade divina de algo que vai acontecer. Que no caso do Novo Testamento é um momento de arrebatação, de julgamento final, etc. As pessoas tendem a ter uma visão bastante infernal do apocalipse, né? Mas em todo filme pós-apocalíptico, que se coloque como pós-apocalíptico, eu sempre tenho algumas poucas pessoas que sobrevivem. Porque senão não teria filme, né? Se tudo morresse, não teria porquê, né? Qual é o dilema do pós-apocalipse? É reconstruir a sociedade. Então, veja bem, o humano teria a possibilidade de fazer algo novo. Olha, não, destruiu tudo, não tem mais nada aqui, tem só, sei lá, 20 pessoas ali. O que a gente faz agora? Vamos pensar num modelo diferente daquilo que a gente já tinha? Não, não vamos. Vamos reconstruir aquele modelo que é a nossa mentalidade europeia, né? A ideia das elites que o Said falava lá no orientalismo, né? Os primeiros britânicos que foram para a Índia, calor de 40 graus em dezembro, tendo natais com roupa de inverno, né? Aquela coisa, a frustração das mulheres, dos primeiros colonos ingleses que queriam fazer jardins de rosas em plena Nova Delhi, sabe? Não dá. Porque a gente acha que... E aí, isso é uma questão do antropoceno também, né? Não sou eu que tenho que me adaptar ao planeta. É o planeta que tem que ser adaptado para as minhas vontades e para as minhas necessidades. Então, por isso que daqui a pouco, para um indígena, o pós-apocalipse já aconteceu. Nós estamos vivendo, o indígena está vivendo o pós-apocalipse. Ele foi retirado da sua realidade, né, do seu convívio com o seu elemento, né, e foi forçado a ser, a manter uma nova relação que é distópica desde sempre. Né? O que, que seria uma vontade utópica para um indígena canadense? Bom, eu não sei responder essa pergunta porque eu não sou um indígena canadense, mas imagino que tenha a ver com
a abolição do urbano, de alguma forma, né, com a abolição do urbano enquanto categoria, né, o urbano enquanto potência, porque é uma noção de deslocamento, de alguma forma, né. Então, quando a gente pensa em capital intelectual, a mera ação de pensar nessas coisas, ela já é questionável, né, ela é questionada e é questionável. Porque a ideia é pensar que existe um elemento externo, no caso do vírus, né, a pandemia, e é interessante pensar que o segundo livro da trilogia Mad Adam, da Atwood, que é O Ano do Dilúvio, The Year of the Flood, ela relata o que ela chama de dilúvio seco, que é basicamente uma pandemia, só que uma pandemia construída, né, por um humano, por um cientista, para dar conta de matar todo mundo, né? Sobreviveram a uns poucos imunes ali, que tinham imunidade natural ou adquirida através de uma medicação que ele distribuiu para, tipo, meia dúzia de pessoas. Então, a pandemia é um dilúvio seco, de alguma forma, e a gente está buscando, né, um discurso de salvação, essa ideia de que vai morrer mais gente, e essa ideia de que, ah, vamos então, o que vai acontecer, qual é o novo normal, né? A ideia me incomoda muito isso, esse novo normal. Eu não sei nem qual era o velho normal, já estão falando em novo normal, né? É uma coisa que eu levo sempre para terapia. Eu não sei qual vai ser o mundo, como o mundo vai ser depois que a vacina estiver disponível. A gente vai continuar num modo mais introspectivo, como a gente está sendo forçado a estar agora, ou a gente vai entrar num modo maníaco de sair abraçando e beijando todo mundo porque a gente ficou com isso tudo muito represado, né? Qualquer um dos dois modelos é um modelo pós-apocalíptico previsto em várias narrativas, entende? Então, a gente está vivendo as pessoas dizem, a gente está vivendo um momento nunca antes vivido. Gente, assim, ó, peste negra, né? O ano do dilúvio, não é nada de novo, entendeu? Só que a gente nunca passou por isso. Enquanto era narrativa, era uma coisa. Enquanto era história, era uma coisa. Agora é com a gente. Não é complicado isso, né? Nós estamos vivendo num momento que é bastante complicado, porque todas essas noções de apocalipse, distopia, desejo capitalista, etc., que tem a ver, inclusive, com a própria cura, né? As teorias de conspiração, de que a China inventou o vírus porque já tinha vacina e agora... Sabe, tudo isso, de alguma forma, converge para esses discursos que circulam e muitas vezes a gente nem se dá conta, né? Mas é importante que... E é interessante buscar os discursos de salvação, né? Eu lembro que há uns meses atrás começaram a surgir umas fotos nas redes sociais. Olha, golfinhos nadando em Veneza. Que era mentira, né? Mas era uma mentira tão legal, assim. Sabe? Olha, a Terra precisando de um respiro, sabe? A Terra está se curando. A gente tem realmente, né, relatos de animais invadindo algumas zonas urbanas na Europa porque o humano não está presente. Mas o que vai acontecer depois que a gente voltar ali? Entende? A gente vai estabelecer alguma outra relação diferente com aqueles animais ou vamos simplesmente continuar, sabe, jogando eles para fora da cidade ou caçando, enfim. É um momento para repensar e eu acho que essas narrativas nos ajudam a repensar. E por isso que eu digo que a gente tem que ler, a gente tem que ter acesso a essas narrativas. Ó, mais uma pergunta aqui, já de Bueno. Eu queria perguntar para o Eduardo como ele lida por uma perspectiva marxista com essa impossibilidade de emancipação de um regime distópico, sendo que a utopia é inatingível. Semana retrasada me convidaram para participar de um podcast falando sobre, sei lá, nem sei porque que me convidaram para falar de geração X, tá? Mas enfim, a gente tem que ocupar esses espaços. E aí, na apresentação, eu me apresentei como um marxista ainda que pós-moderno, e eu acho que é assim que eu gosto de me ver. As duas, marxismo e pós-modernismo, não são categorias de pensamento que são mutuamente excludentes. Eu acho que uma questão inicial, uma perspectiva, né, primeira, é saber que nem o marxismo, nem o pós-modernismo oferecem respostas para todas as questões, né? Entender que a gente só vai ter uma superação de um regime capitalista, em teoria, quando ele ficar forte o bastante para que ele seja suplantado e superado por um regime socialista, como previu, né, o Marx e o Engels no Manifesto Comunista, é em tese. E
E a gente sabe que, eu falei isso em aula, né? Eu acho que o grande erro do Marx foi dizer para o capitalismo que ele vai ser superado em algum momento, né? Porque aí ele sabe que ele não pode se superar, então ele vai sempre se reinventar para continuar existindo. Dentro do capitalismo, no entanto, existem propostas de modelos de minimização das diferenças sociais, ainda que norteadas por uma relação diferente com o capital. Eu acho que esse é o mais próximo da utopia que a gente vai chegar, né, dentro do capitalismo. E aí, claro, isso depende de vontade política, isso depende de uma série de coisas, mas depende, num âmbito individual, de saber que, em algum momento, eu vou ser convidado a abrir mão ou rever alguns privilégios e rever alguns benefícios. Então, eu não vejo... eu não consigo ver hoje como o Marx que gostaria de ter visto lá no final do século XIX um capitalismo forte o bastante que se deixe superar. Então, a gente tem que trabalhar com as armas que o inimigo nos dá, né, de alguma forma. Então, eu não acho que a gente vai conseguir se emancipar de um regime distópico, Jade. Eu acho que a gente tenha que achar formas de, dentro da distopia, encontrar uma distopia que seja menos distópica do que aquelas que a gente, né, conhece. Pessoal, mais alguma pergunta ou nós vamos deixar o Eduardo descansar depois de ser bom? Não, eu tô à disposição de vocês, gente, por favor. Se alguém quiser falar no microfone também. Não temos aqui. Ai, surgiram muitas vontades aqui. E eu acho que essa questão de talvez a gente partir para uma discussão sobre esses termos de noções de pós-apocalipse, né, essa questão da ecocrítica em contraponto com as distopias, pode ser um outro encontro que a gente faça aí, bem interessante. Eu tinha até conversado com a Marina de a gente pôr um evento maior só em função disso, assim, né, pode ser uma... E eu acho que é uma discussão que está, assim... no momento, tu falaste na questão das modas, eu acho que sim, eu me lembro desde 2007, até a questão da ecocrítica, naquele encontro lá em Fortaleza, que eu acho que foi da Abrapui, foi na transição da Senapuli para Abrapui lá, que veio uma pessoa da Inglaterra para falar sobre ecocrítica, e aquilo começou, assim, mas primeiro era só ecocrítica, e de repente, concordo, assim, há uma... assim como as questões, por isso que eu digo que não tá, as questões indígenas também, de repente, ficaram em voga, porque há um desespero, né, aquele típico de desespero do homem ocidental, que alguém vai me salvar, então, me fazia a pergunta, tá, mas se vocês lidavam bem, se vocês têm um segredo, agora diz como é que a gente se salva dessa droga que a gente fez, né, vai terminar o mesmo mundo, a gente não vai, o humano não vai sobreviver nisso, então me parece que essa questão de um certo modismo também vem de uma noção, assim, meio desesperada, né, e é desesperada de se ver dentro do filme, de se ver dentro da narrativa. Agora, quando tu falaste isso, me tocou bastante, porque, como tu apresentaste aqui, né, se a gente para pensar, né, em termos de literatura, isso já vem sendo trazido há muito tempo, né, e sempre essa noção das pestes, elas são históricas, bíblicas, né, das pestes para dizimar, mas de repente há uma angústia muito grande que agora, eu acho que a pandemia, o Covid-19 está trazendo muito à tona, mas já vinha de várias outras, né? É que a gente agora, o mundo como um todo está dentro, porque eu fico pensando numa ebola na África, o que foi, né? Por que nós não nos tocamos, né? Porque quando teve ebola na África, que é um vírus muito mais, um contágio muito maior do que o Covid-19, que dissesse se o Covid se comportasse como ebola, aí sim, ó, aí deu, rapidinho, né, pela respiração, mas é pelo mínimo contato, né, as pessoas que trabalharam da saúde na época, tem relatos, assim, bem extremos, mas, de repente, né, passou o ebola lá na África, tudo que é longe, assim como com a literatura, talvez, a nossa relação, e por isso, talvez, uma desvalorização também, falar, acho que é um sintoma da sociedade,
mas me parece que ainda a gente luta uma coisa que o pós-moderno veio lá para tentar romper, né, a questão da alta cultura, com a cultura de massa, mas me parece que ainda, né, a gente vive uma questão como se a literatura fosse, e a arte fosse algo supérfluo, que vem só para nos divertir, nos distrair, então é muito legal eu assistir uma série, né, um livro que me instiga, mas não como se fosse uma forma, talvez, de elaborar, né, de elaborar o nosso ser, o nosso estar no mundo, né, o nosso ser e estar no mundo como um todo, né, e talvez agora o que a gente esteja vendo é isso, né, a gente, e aí quando a gente vai para dentro, a gente pode se preparar o máximo, né, e parece que a gente, mesmo a gente é se preparado, quando a gente está dentro da história, é bem diferente, né, e aí a gente vai ter, parece que são duas perspectivas, ou o desespero, a gente entra no personagem de desespero, mas eu também posso entrar no personagem da negação, né, ou eu posso também entrar no da fantasia, que é o sonho de que todo mundo vai se abraçar de novo e vai estar tudo bem, a gente vai voltar para aquela vida normal, né, ou o sonho de que vai ter uma mudança fantástica, que isso que a gente está vivendo é um mundo para ir para um mundo muito melhor, que vai ser todo mundo muito feliz, isso aqui. Então, talvez a pergunta que fique aí é de que forma a literatura, né, de que forma a gente pode olhar diferente para a literatura, né, e fazer da literatura também uma ferramenta para que a gente transite melhor dentro de um processo, eu não sei como tu vê isso, porque no início foi aquela coisa, eu não vim para trazer boas notícias hoje aqui para vocês, lamento muito, né, não vou trazer, mas de repente a própria Flávia, ela falou, ah, mas, né, eu achei que ia ser o... Então, de que forma essa literatura, né, que talvez a gente tenha olhado como uma boa fruição intelectual e como um objeto de arte contemporânea, né, que vinha me instigar, mas de que forma ela pode ressignificar a minha relação com ela enquanto literatura e a minha vivência hoje, no momento que nós estamos, sem cortar os pulsos. Sem cortar os pulsos é meio difícil, né, sem cortar os pulsos, um pouquinho dos pulsos a gente corta sempre, né, porque eu acho que a boa literatura é aquela, não, eu costumo dizer assim, a boa literatura não é aquela que deixa alguma coisa de si comigo, mas aquela que tira de mim alguma coisa, né, e deixa, talvez deixe em troca, né, mas sempre tira alguma coisa, né. Estava falando de Ebola, eu acho que é uma reflexão muito interessante e necessária essa, né, enquanto Ebola está na África, enquanto a Ebola está matando negros africanos e, eventualmente, um outro europeu ali, subsaariano, ok, né? A gente viveu, Rubelize, né? O auge da epidemia de HIV-AIDS nos anos 80, né? Então, enquanto a AIDS estava na África, ok. Aí saiu da África. Enquanto está entre os gays, ok. Não tem problema. Ah, mas agora já não está mais nem na África, nem... Sabe? Então, assim, esse tipo de... Por isso que eu digo assim, ó, eu gosto muito daquela grande máxima marxista, né, de que a história se repete, né, a primeira como tragédia, a segunda como farsa. O que a gente está vendo agora é a farsa desse momento, né, achando que isso é tudo muito assustador, é tudo muito novo, é tudo muito, né, não é. É história modular, gente, a história se repete o tempo inteiro, ela se reinventa para, né... E nesse sentido, com a literatura, tem duas coisas que eu gostaria de pontuar. Primeiro, a gente sempre, quando a gente dá aula de literatura inglesa do século XIX, o Rubens deve saber disso, né? A gente sempre gosta muito de falar de como, se não fosse a burguesia, a ascensão da burguesia, a gente não teria romance. O romance inglês surge, né, como uma forma de entretenimento para aquela burguesia entediada, etc, etc, etc. Ótimo, 10. Mas essa mesma burguesia consegue tirar, ao longo do século XX, essa noção de contato com o texto literário, né, também a partir de uma forma fruitiva, mas que, a partir da fruição, consiga gerar algum tipo de reflexão. Né. Eu tô lendo com a turma de doutorandos um livro muito legal de um crítico francês chamado William Marx, M-A-R-X, então, não sei se é parente do Karl Marx, mas o livro se chama Ódio à Literatura.
A tradução brasileira é bem ruim, assim, né? A tradução inglesa, que foi da MIT, é The Hatred of Literature. Um livro maravilhoso, em que ele vai lá para os filósofos gregos e traça uma história dos ataques à literatura ao longo da história. E como a literatura vem perdendo espaço e vem perdendo dimensionamento desde os gregos com o surgimento da filosofia, que toma o lugar da literatura como verdade, depois os ataques à literatura como algo que vem, enfim, tentar mudar a sociedade, até chegar num momento em que a literatura perde, inclusive, a vertente fruitiva. Né? Hoje a literatura ela está reduzida a uns poucos institutos universitários que se dedicam a estudar isso. Né? No Brasil, o livro é artigo de luxo, é muito caro, não é todo mundo que consegue ter acesso, né? Não existe uma política de diversificação e de democratização do acesso à leitura. E não estou falando de Brasil, estou falando de mundo, de Ocidente mesmo, né? Então, eu acho que começa por aí. Falar em ficção especulativa, na verdade, é falar de toda ficção, porque toda ficção, uma boa ficção, ela se permite, né, essa vertente especulativa. O Huxley, quando publica O Admirável Mundo Novo, em 1932, mais ou menos 20 anos depois, ele publica um livrinho fininho chamado Brave New World Revisited, em que ele relê O Admirável Mundo Novo, 20 e poucos anos depois, é um ensaio crítico, na verdade, e ele começa a divagar sobre as coisas que ele tinha previsto naquela cidade que viraram verdade ao longo dos 20, 30 anos que separaram o romance dessa releitura. Né? Eu gosto de trazer essa informação porque eu acho que é importante isso, né? A literatura ela se permite, dentro dos limites imaginativos humanos, fazer, propor questões que respondem a angústias que não são só angústias cronotópicas do tempo e do lugar, mas são angústias do humano. O que que significa ser humano abraçando uma cultura eurocêntrica no sul do Brasil, no sul da América do Sul, fora da Europa, falando português, discutindo, sabe, tendo um arcabouço cultural que não é totalmente europeu, mas a gente faz de conta que é, sabe? Como é que fica a relação com outros povos, com outras culturas? A literatura nos responde tudo isso. Só que para isso, né, a gente precisa chegar no texto. A gente está tão envolto, talvez, em questões muito mais de acesso imediato à informação. O prazer literário é um prazer solitário, é um prazer lento, é um prazer difícil, né? A leitura envolve essas questões que muitas vezes a gente não consegue porque o capital não nos deixa ler, né? Mas eu acho que o contato com o texto literário, e aí o contato com as distopias em específico, é um ato de resistência. Eu entendo o contato com qualquer forma de literatura, mas com as distopias em particular, como um ato de resistência dentro do sistema. E aí não é talvez o mais próximo de furar o bolsão ilusório de resistência que a gente possa ter. Porque a leitura, ela nos... E eu estava falando, inclusive, ontem com a minha turma de doutorando, assim, uma das coisas que a gente esquece, na verdade, nas faculdades de letras, é o prazer de entrar cru dentro de um texto. Parece que a gente tem que sempre ter um arcabouço teórico que vai nos elucidar certas coisas e a gente esquece de descobrir as coisas conforme elas estão se mostrando para a gente. Eu acho que o entrar cru num texto e não saber o que esperar, sabe? Julguem pela capa, pega um livro pela capa e vai ler, mas lê até o final. É um ato de resistência, sabe? Então eu sempre acho que a gente tem que trazer de volta a centralidade da leitura literária para qualquer discussão de caráter social ou de proposta de mudança, tem que partir da literatura, tem que partir do contato da literatura. Né? A literatura em si não muda nada, a literatura não salva ninguém, o que salva são os leitores, né? O que muda são os leitores. Ah, mas que lindo, Eduardo, adorei essa ideia dessa inserção dos leitores, né, como agentes. Muito obrigada. Eu não sei se mais alguém gostaria de fazer uma pergunta, mas acho que a gente já pode ir encerrando, né? Estamos chegando no limite. Deixa eu ver se alguém vai escrever mais alguma coisa.
Mas agradecer muito ao Eduardo, né? Muito feliz desse nosso encontro aqui, do encontro com todas essas pessoas que estão aqui conosco, né? Esse grande público. E eu acho que esse espaço aqui já é um espaço para a gente que, né? É um espaço da literatura resistindo também, dentro de um momento, o pessoal já colocando aí as impressões. Muito obrigada, que bom, a gente consegue fazer essa conexão, né? Há um limite, né? Há um limite físico, mas estamos conseguindo fazer com a tecnologia que criamos para o mal e para o bem. Estamos tentando fazer um bom uso dela. Então, e eu acho, Rodrigo, que assim, a gente precisa ocupar esses espaços, né? A gente precisa criar espaços para serem ocupados, para levar essas questões que a gente está fazendo aqui. Eu acho que isso é fundamental, já que a gente não pode estar numa mesma sala, né, fisicamente, então que a gente crie espaços de resistência mesmo, porque isso que a gente está fazendo é eu vejo isso como resistência, né, e a gente precisa explorar e amplificar esses momentos e esses espaços. Então, um abraço, né, abraçando o computador, abraço a todos, muito obrigada, obrigada, Eduardo. Eu que agradeço, imagina, é, sempre. Em Pelotas, para a gente se abraçar pessoalmente, vamos lá, né, pensar positivo. Sempre à disposição, sempre à disposição, tu sabe que, né, a gente está tão longe, mas tão perto, eu sempre digo isso, né, é só cruzar o São Gonçalo, mas ainda assim, né, a gente precisa realmente criar, não digo criar que a gente já criou, né, mas a gente precisa talvez estreitar ainda mais, né, esses momentos em que a gente possa trocar essas ideias. Pessoal, eu fico à disposição para qualquer coisa, podem mandar e-mail, tá? Fiquem bem à vontade. Eu acho que a gente precisa também criar ampliar essas redes de contato e de comunicação, tá? Então, estou sempre à disposição, sempre que quiserem, me chamem que eu vou. Eu venho. Que ótimo, vamos preparar o próximo. Então, um abraço. Abração para todo mundo. Na próxima sexta-feira estaremos de volta aqui para a próxima semana. E um bom final de semana a todos. Se cuidem. Tchau, tchau. Tchau, tchau.